Salve nego, seja bem-vindo ao seu, ao nosso As Ideia Podcast. Muito boa noite. E hoje, meu parceiro convidado, Chavoso. Salve. Firme e forte, meu mano. Muito boa noite. Boa noite, firme, forte, ansioso. Ansioso, nego. É Tranquilo. Aí, gostei do kit. Oh, valeu. Não, kit. De lei. Não, né? não, isso aí pra... é Leibandis. É Leiband, mano. Valeu, mano. É, é isso, lá, e hoje temos tem um convidado especial, muitos convidados. Muito especial, muito especial. Muito especial. Hoje, dois professores na mesa. <laughs> tô me formando ainda. É. É. <laughs> tava hoje lá na licenciatura, inclusive, saí de lá e vim para cá. Professor daqui a pouquíssimos meses ou anos, sei lá, enfim. É, mas enfim, mas hoje tem um convidado muito especial. Seja bem-vindo aqui, Rita Von, Ah, tava... Nosso podcast, As Ideias. Tava super ansioso, gente. É. Muito, muito contente, muito feliz. É... A voz também tá nervoso. Tô... Sim, a gente tá todo mundo aqui na, na ansiedade. Big, muito obrigado é, pelo convite. É, tô, tá, tô acompanhando as ideias, ficando muito feliz de ver é, o crescimento. Ver aonde está chegando, tá. ver o tanto de gente que impacta, Obrigado. que move. E quando eu soube que era o Ti hoje. Não posso chamar de Ti, né? Agora <risos> na <risos> câmera, <risos> imagina. Já Agora já era. Contar <laughs> meu passado. É, mas é porque conheço o Chavoso, acho que desde Do, do, do dia 1, um, assim. Né? Desde o começo. Desde o começo. Então, chamo, chamo de Chavoso online, mas ao vivo é Ti para mim. <laughs> E tô super contente de estar aqui, uma alegria. Já vou estar tá nervoso porque ele vê a entrevista do Bolsonaro e <laughs> tá. Deus do Ele já quer começar. Calma. Jesus. Calma. Nem fala desse <laughs> nome. Não, mas eu tô nervoso porque, mano, tipo, eu conheço a, o Gui, né, a Rita, como o Rita, né? Aham. Uh -huh. Antes de começar meu canal, tipo, conheci uns dois anos antes, quando eu nem sonhava em você fazer já, canal. Você já tinha o YouTube? Sim. Já era. Eu, eu devo ter começado, uh, o, é, eu comecei o canal em 2015. Uh, com, com a produção específica de conteúdo debatendo política acho que 16 17. e então a gente começou ele bem lá atrás assim eu lembro que 2015 ainda era uma coisa O YouTube ainda era meio mato né é. a gente estava abrindo com o facão ainda uhum. é, tinha os nos nossos conteúdos iam pipocando aqui ali assim espaço. É, enquanto espaço de formação ainda era uma, um espaço bem restrito, assim, é, eu lembro que as, as pessoas que a gente tinha meio como referência nesse campo Era o Jones Manuel, é, a Sabrina Fernandes, que estavam fazendo já esse trabalho de alguma forma, né, e, e aí cada vez mais isso foi se alastrando, mais gente foi entrando para produzir nesse sentido, assim. Então foi. Quando você começou o seu, Tio? 2019. É. E eu não lembro quando eu comecei a acompanhar o seu, só sei que, nossa, eu maratonei todos os vídeos e aí eu fiquei viciado. Aí depois de um tempo eu criei o meu, assim, enfim, é né, uma longa história, mas foi uma coisa bem aleatória. Eu não planejava criar canal nem nada. Então, eu, tipo, acompanhava o seu, né? Os outros também que você citou, acompanhava e, tipo, mano, era isso. Eu via de um lugar muito até distante, né? Tipo assistindo vocês, consumindo conteúdo de vocês, então eu nunca imaginei que eu tá aqui hoje na mesma mesa com Mas você. Eu, você faz de um jeito bem legal. Eu tava vendo seus vídeos bem leve, assim explica, dá para entender muito bem. tá ligado? É, quando sempre teve essa pauta assim de, de esquerda. Sim, nos seus vídeos. Sim. É... Já fez assim. Vai ser eu, vai ser eu minha opinião em relação a tudo. L lá... Independente. Acho, acho que sim, Big. Lá, lá no início, assim, muito no começo, uh, os, os no, o nosso primeiro vídeo no canal, ele é, ele é sobre... Ele começa como um canal de culinária vegana, né? Que era, em 2015, o que eu tava fazendo da minha vida, assim. Eu tava numa incursão no veganismo, né? Tava descobrindo o veganismo... E tava querendo falar sobre isso, porque tinha pouco espaço falando sobre, né? Ainda mais dentro da comunidade LGBT, tinha, né, era, era pouco espaço. E sem ser de uma forma liberal. É, e, e falando sobre um veganismo político, né? A discussão é, é política. Então, de, de alguma forma, esse canal, ele fazia essa proposta de falar, ó, oh, você vai aprender uma receita. Só que você não ia aprender uma receita, você ia... Conhecer, era sempre eu e uma convidada. Então você ia conhecer alguém da cena, aqui de São Paulo, LGBTQIA. Eu sempre chamava uma drag, amiga minha. Então a Duda Delo Russo foi. Você é... chamava as hypadas também, né? Chamava minha amiga. <laughs> e, só tentar no hype. E a gente conseguiu. A gente conseguiu, imagina, né? Drags históricas, assim, pra, pra nossa comunidade. Tipo a Alexia Twister, a Valentini. É, e que, que são nomes muito conhecidos aqui da cena em São Paulo e aí a gente fazia isso cada cada episódio era um prato só que a ideia era que a feitura desse prato ela vai sendo conduzida num numa... debate isso e aí né imagina a gente passou pela crise da Cantareira é, a gente viu o Alckmin dando tiro em professor, quebrando dente de, de gente em, em manifestação, incitando a tropa de choque sobre Aluno de, adolescente, de seis, é, os seus secundaristas. Né? Então a gente estava ali produzindo nesse, nesse caldo de cultura. E isso era sempre o pano de fundo da receita, né? A gente ia falando sobre essas coisas. É, é, que de, é que de alguma forma, à medida que a coisa foi ficando cada vez mais absurda. Receita ficando mais, mais receita. É, foi ficando mais seja, apimentada. Você foi pro lado mais profundo. É, eu, eu, a transição nessa né, troca acontece num vídeo chamado Apolíticos. Assim, que foi um dia que a gente ia gravar com, com o Ícaro Kadoshi, que é também uma drag bem famosa aqui da, da nossa cena histórica. Né, que o I... é, não, e aí o Ícaro teve um problema, não conseguiu ir, a gente gravou a receita eu sozinha, e é a última receita do canal, em teoria, né, começa como a receita eu sozinha e termina com essa, que a Rita tá sozinha também na, na cozinha, e aí em seguida, depois que a gente tinha gravado essa receita, eu falei, a gente tava com as câmeras montadas, assim, eu falei, ah, então deixa essa câmera aqui e tal, de, deixa eu falar um negócio, eu tava lendo um livro do Chomsky, do Noam Chomsky, e, e aí eu falei sobre a ideia de apolítico, né? E aí, a, basicamente, eu, é um vidinho de um minuto. Eu falo, ó, eu tinha acabado de passar por uma experiência, né, que tinha me impactado muito. Eu tava na USP, como aluno, e, e eu dava aula manhã e tarde e fazia aula à noite. Então, eu, eu não tinha nenhum tempo, entre aspas, livre, assim. Eu corrigia trabalho de aluno, prova, redação, no ônibus. Então eu tava pegando um circular, que é esse ônibus que sai ali do metrô, vai pra cidade universitária e depois volta pro metrô. Sentei, assim, cansado, esbaforido no fundo. E aí tinha duas meninas na minha frente falando que não aguentava mais a galera falando de política, postando de política, discutindo política no Facebook. E na hora que eu tava escutando aquilo, e as meninas mais novas que eu, assim, na hora que elas falaram aquilo, a, a, minha, a primeira coisa que me passou foi, mas gente, calma, né? Vocês estão estudando duas fodidas. A gente está pegando um ônibus. Estudando numa universidade pública. É, linha de ônibus acabou de ser cortada. Os ônibus estão tudo super lotado. é O CRUSP caindo aos pedaços. Está vivendo uma política. Tá, exato. <laughs> se tinha alguém que tinha que estar tá gostando, interessado, tá... querendo... Era você. Uhum. E aí esse vidinho de um minuto, ele fala... Olha, só dá para ser a apolítico em dois cenários. O cenário primeiro a política é para você então tá é claro que você pode ser político né porque é tudo para você é, nada vai te afetar você não depende de educação pública saúde pública transporte público segurança nada te afeta você tá encastelado você vive numa boa você né, desliza na, na, na conjuntura uhum. e o, esse outro cenário que é o, o efeito do afastamento da política foi produzido em você então você se defende a político porque você fala: "Ah, é todo mundo um safado, é todo mundo corrupto, todo isso, mundo é todo mundo a mesma fita, vem to, tudo faria do mesmo saco, não tem como fazer nada". E aí você fala: "Não, não vou, não vou fazer parte disso". E esse é o cenário mais interessante para quem faz a política, né? Uhum. Então, quem tá lá dentro, o sonho dessa galera que você fala: "Ah, cansei, não vou mais disputar, discutir, organizar, debater" porque aí que é o voto em branco, né? E, e, e é também a abstenção, é também uh, essa ideia de que alguém vai sempre falar por você, né? Que, que é, um, é um é uma das maiores absurdos, assim, uma das, dos maiores pecados da esquerda. É essa ideia de que a galera pobre, a galera periférica, uhum. é, vai vai ser tutelada sabe Não tem agência política, não tem voz, não tem desejo, não tem visão, é, não tem alternativa, não sabe resistir, não tem solidariedade, que é, que é tudo o que essa galera tem para ensinar. E aí ela é desprovida de tudo isso e alguém olha para elas como. Eu vou fazer isso por vocês. Eu vou te pastorar. Sim. Né? É um bando de ovelhas para ser pastorada numa direção. E, né, depois a história vai mostrar o que, que acontece quando isso é feito. O problema é que é 2022. A gente tá às vias, às vésperas, né? Falta pouco mais de um mês. Mês. E, e essa discussão ainda tá viva. Essa postura de um setor da esquerda que olha pro pobre e fala. Né, Tipo, não, tem que votar assim pelo pobre. E, e aí. Você fala, gente, mas. Uhum. Quando o pobre, <laughs> onde vive? O que come, como se reproduz? Né? Fala do pobre como uma abstração teórica. A classe trabalhadora, o pobre. Uhum. E aí você fala, gente, mas. As massas. Cê... Uma, tá, o tá, ponto... tá uma esquerda mais classe média, você acha? Total, total, total. Esse é o discurso produzido por uma esquerda classe média. É... Tem, tem uma coisa muito muito bacana que o Vladimir Safat fala. É, que, que agora ele está candidato também a deputado federal e ele é um professor da USP e ele fala é, a esquerda aqui no Brasil em algum lugar ela é uma experiência da classe média é um experimento da classe média que através de uma possibilidade que que costuma ser universitária, se radicaliza né que aí vai ler vai descobrir vai e aí começa a se radicalizar é, existe essa fatia da esquerda que vai se radicalizar via teoria, né? Uhum. Existe uma outra fatia da esquerda que vai se radicalizar via vida, né? O problema é que o processo de radicalização ele não tem lado, né? É, hoje o que a gente está vivendo no Brasil é que o Bolsonaro em muitos lugares o Bolsonarismo ele captura essa ideia de radicalidade quando ele se apresenta lá no início como antissistêmico vai acabar com tudo vai mudar tudo os caras são todos iguais eu sou eu não sou do centrão eu não vou fazer acordo com ele ele está, ele está se apropriando de um discurso radical né uma radicalização eu vou derrubar o STF eu vou fechar o Congresso eu vou alguém que está escutando isso está pensando olha tem alguém falando sobre ir até a raiz de um problema. Agora, se isso é só um discurso vazio, se essa raiz é a raiz de um problema, é, se esse discurso vai encontrar uh, uh, sustentação na isso tudo são outras n mil questões, né, Que o bolsonarismo está muito longe de fazer. Mas, mas, o bolsonarismo ele representa uma uma ruptura é, conservadora e reacionária. Então esse esse discurso que aos poucos vai, vai, vai sendo desapropriado da esquerda, né, do campo da esquerda, e que, e que gradativamente, à medida que ele se radicaliza por um lado, ele vai produzindo na esquerda um, um reformismo fortíssimo, né? Tipo, o nosso cenário agora é a ideia de uma esquerda conservadora. Moderada. Isso. Uhum. E, e, e conservadora no sentido. Conserve o STF. Conserve. Legalista ao extremo. É, né? Com, com uma, então, com tipo, uma... tá então, uma esquerda assim, querendo assim, vamos fazer. Uma esquerda, mas querendo fazer uma parceria com, com a direita. Tipo assim, se eu ganhar. Se parecer com a direita. É, eu vou. Eu vou estar tá com vocês também. Então. E, eu, vou, e... eu vou governar também para vocês. Tem, tem um outro professor lá da USP, que é o Alisson Mascaro. Eu amo. tô fazendo aula com ele. É, ele é do caralho. E. Ai, se me desse bola. Não, tô brincando. <risos> <risos> e, e aí, ele, ele, ele faz uma, uma brincadeira, uma piada, né? Hum. Que ele fala: a esquerda no Brasil é de direita. E aí, ele tá falando sobre isso, né? Bom, se não vai mexer no agronegócio, se não vai falar sobre demarcação massiva das terras indígenas, se não vai falar sobre é, a reversão dos quadros de pauperização, se não vai falar sobre é, a produção efetiva de uma educação pública de qualidade, é, se, se essas não serão as pautas, ainda pode chamar a esquerda? Uhum. Oh, aproveitando isso, eu queria perguntar. Foda. É, pedi para você comentar o que eu li, né? Que eu sei muita coisa sobre você, então eu vou perguntar para você falar para as pessoas que <laughs> não te conhece, né? <laughs> que você falasse sobre o artigo que você escreveu para Carta Capital, justamente sobre isso, né? E principalmente qual foi a repercussão que teve ali por nos bastidores, nos comentários que você recebe, porque a gente recebe muito ataque no direct que ninguém Sim, vê, né? É. Para você falar sobre qual foi a repercussão... Sobre o texto e a uhum. repercussão daquele texto que você falou que... É, eu esqueci o título, mas uhum. que a esquerda... Não existe diferença entre a esquerda e a direita na política institucional. Institucional, né? Que é essa ideia. É, eu fiz esse... Eu escrevi esse artigo... Eu escrevo né, uma coluna mensal na Carta Capital e, e eu escrevi esse artigo Uh, à medida que a gente estava vendo a federação do PSOL com rede de solidariedade. Sustentabilidade. É, rede de sustentabilidade. E, e aí, isso, isso na época, né, me, me pegou de um jeito, assim, foi, foi um, um, um dos maiores machucados que eu tomei, assim, acho que esse ano. Porque... Eu, eu sempre tive muito próximo de algumas correntes do PSOL, é, tentando, né, dentro das minhas possibilidades, ajudar a construir, debater, é, div, divulgar, difundir, estar é, tá lá nos encontros, participar do, do, do grupo de estudo, e, e aí uma dessas correntes, ela foi uma corrente que ela vota pela, pela federação. O que que significa federação? Uhum. É, no congresso, esses dois partidos eles vão atuar como um. Então, ele, eles se unem em um novo partido. É, Rede é o partido né, chamado do capitalismo verde. Então, é uma ideia de é, dar uma face mais humana ao capitalismo, né? mas sem fazer a, as, as disputas que precisa. E a ideia do PSOL, como o PSOL surge? O PSOL vai começar a surgir quando, no primeiro governo PT. Depois de ter sido eleito com amplo apoio popular, o Lula, esse primeiro governo Lula, aprova uma reforma da Previdência. Então, é, e, e aí é sempre importante os termos que a gente usa para discutir isso, porque quando a gente fala reforma da Previdência, suando assim não soa como nada, né? Uhum. Porque reforma parece uma coisa bacana, né? Vou reformar minha casa, vou reformar a rua... Vai refor reforma Tudo que é reforma é bom. nossa Deus me Deus me Deus me deu uma de graça quem dera só que não é reforma é desmonte essas reformas que vão sendo feitas no estado elas vão sendo feitas para atender interesses específicos e aí esses interesses por exemplo das da, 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 reformas previdenciárias se elas não mexem no privilégio do, do, dos andares mais de cima, se os andares de cima vão continuar é, podendo é, se aposentar é, com, com, com salário integral, com os seus benefícios, com se esse andar não é mexido e só mexem para os outros andares, se vai aumentar o tempo de contribuição, se as pessoas vão agora com, com a, o aprofundamento né, da, da, da reforma depois do Temer, a ideia de se aposentar para a classe trabalhadora ela desaparece, a ideia de que um dia você vai uhum ter o, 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 seu, o seu provento garantido e vai poder, depois de ter ajudado a construir o país durante 60 anos, não, agora é 75. Agora você vai ter que comprovar com carteira assinada, mas não tem mais carteira assinada. Então, é, lá, no, no primeiro governo Lula, isso vai acontecer. E aí, quando isso acontece, tem uma ala do PT, uma ala gigantesca do PT, que está falando, Jesus... Mas é isso? É para isso que elegemos? É para isso que o povo votou? E aí vai ter um racha interno, e, né? Tem, tem várias figuras importantes desse, de, dessa época, a Heloísa Helena, é, é, a Luciana Genro, uh, que vão começar a formar essa outra ideia de uma esquerda, né? Que quando começa, começa mínima, micro, né? Que é o PSOL. É, e aí é muito estranho, né? Porque de algum jeito a gente vê esse PSOL que decide do PT e aí vai dar uma grande volta, né? Vai ir dobrando é, eleição em eleição, e dobrando o seu número Precisa, de assentos né? no, no, no Congresso, e agora, vo de alguma forma, volta para dentro do PT. Volta para dentro do PT no sentido, ah, não apresentaremos uma candidatura presidencial, é, enfim. Com, com todas as questões que, que a gente sabe. E aí, o que, o que a, e aí, lá dentro do PSOL, é uma disputa também. Teve, te, teve é, é, desfiliação em massa. Teve o rompimento de correntes em massa. É, e existe uma galera que ainda está lá, que ainda está trabalhando pela radicalidade desse partido. Só que o que foi decidido. E, e aí os processos de decisão foram bem esquisitos, uhum. o tempo para debate foi muito esquisito, foi uma coisa super feita às pressas. A galera conta com muita tristeza que estava lá dentro, né, desse, desse processo. E o texto ele vai ser feito aí. Então nessa percepção de que, olha, institucionalmente, depois de eleito, depois de dentro da máquina, depois as diferenças que você vai ver na maioria das vezes, elas se apresentam como discursivas, como morais. como, né? Então, é pensar ah, o nosso cenário agora, por exemplo, para governo de São Paulo. Uh, o, que, o que a gente vai ver é, um, é, é o Haddad né? a, apontando como preferido. E, e esse governo Haddad fazendo bom, a vice-presidência do Alckmin, e aí, um, um dos motes da campanha do Haddad é que São Paulo está cansado de mais de vinte e tantos anos da gestão do PSD. Gente, mas. 14 foi do Alckmin. O 14 foi do Alckmin. E, e fora quando o Alckmin tava de vice, <laughs> né? Se somar tudo, da, da, passa de 20. Então, o, o, o povo está cansado. Mas você está cansado por que que. E aí o Márcio França, que, era o, que foi vice do Alckmin na, na, na chapa agora Então, agora está todo mundo junto. A ideia de, desse texto é falar: olha, se, se a gente se pleiteia como outra coisa, é, cadê essa outra coisa? Né? É, existe diferença na gestão? Sem sombra de dúvida. Né? É impossível comparar. É, quer dizer impossível não é mas, mas não é não é ah, uma escolha muito difícil não tem nada disso mas é a ideia da demanda de uma radicalidade da demanda de um avanço que não, que não por essa via não se coloca você não acha que os partidos foi perdendo essa radicalidade o bolsonarismo veio tão forte que deu nisso aí que você tá falando juntou todo mundo nesse balaio aí só de, de certa forma, Big, é, fico, fico pensando que talvez o, o, a, a forma de pensar essa questão seja e aí a, a última coluna que eu escrevi para a carta capital eu falo de um tripé, né, do bolsonarismo, hum. que ainda é, é o que mantém o bolsonarismo de pé. E aí esse tripé, que seria, ele, ele esse pé da frente é o bolsonaro é o Bolsonaro, é a milícia, é, é, é essa luta por um Brasil ideal do passado, né? É, é, a nossa incapacidade de pensar futuro resulta em olhar para trás. E isso é um dado, né? Toda vez que a gente como sociedade não consegue olhar para frente, a gente olha para trás. O slogan da campanha do Lula é o Brasil feliz de, de novo. novo, né? A ideia é que seria possível retornar a um cenário de 2003, em 2023, sem a China locomotiva do, do mundo comprando commodity na velocidade, enfim. O cenário macropolítico, macroeconômico, não é o mesmo. É, não voltaremos ao, né? ao Brasil. Ah, é importante agora é, lutar pela defesa da democracia. Que democracia? Democracia em E aí é importante voltar para essas questões, né? É, se você for para os bairros pobres, se você for para as periferias, se você for para o Brasil profundo, falar para as pessoas: olha, a gente tem que lutar pela defesa da democracia. A galera vai olhar para você e falar: como assim, por exemplo? <laughs> Nunca nem vi isso aí. Como que é a democracia Nossa. quando entram, entram no meu bairro matando? Entram dentro de casa não tem privacidade como, como o é da viela, da favela tirando em criança hein? quando como é a democracia com todas essas chacinas como é a democracia com todos os direitos tomados como é a democracia é, se o dinheiro público para educação vai ser investido também nos grupos de educação privada se esse dinheiro não é para contratar mais professor abrir mais vaga em universidade é diminuir a, o absurdo do vestibular e, e aí de novo né então, esse tripé ele tem essa frente bolsonarista que tem a ver com, com isso que a gente conhece do Bolsonaro, que esse bolsonaro que se apresenta para o público, e se apresenta para o público como esse disruptivo político que fará uma grande mudança. Não tem grande mudança nenhuma sendo feita. O, o outro pé do tripé, ele está apoiado num sentimento de carência essas duas são carências porque o bolsonarismo é a carência de uma radicalidade então o, o bolsonaro nos mostra tem uma parcela da população ávida por um discurso de transformação o outro que são os três discursos pré, pré abertura do, do período de campanha então quando ainda não podia fazer campanha a gente teve três discursos o bolsonaro a michelle e o paulo guedes esse é o tripé a michelle vai fazer esse apelo ideológico religioso. Então ela manobra a fé do povo, né? Eles conseguiram advogar Brasil afora um Jesus Cristo armado. Então, que, que Jesus Cristo é esse? Que ele não existiu. Ele é um cara que foi torturado e morto pelo Estado. Ele é um cara que foi perseguido pelos poderes, né? A passagem que ele entra é, no templo destruindo tudo. Cada evangelho, por exemplo, do Marcos, quando fala dessa passagem, fala que os príncipes, os escribas e, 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 e os, os líderes religiosos procuravam ocasião para matá-lo. Então ele era um poder de esquerda, se é, se é né, anacronismo falar esquerda nesse contexto. Mas ele era um poder antissistêmico, é popular né Que se opunha ao poder religioso, vigente, é, é, econômico, vigente e estatal vigente. Então esse é, o, esse é o Jesus Cristo que a gente apreende por passagens do Evangelho. Ele era um cara do povo para o povo. Ele vai, ele vai arrumar uma briga com todas as instituições que estavam colocadas, as econômicas, as religiosas e as políticas mas a gente chegou num lugar que a marcha para Jesus tem arma, que Jesus só não tinha uma pistola porque na época dele não vendia. Que, então é essa manobra. Só que a Michelle Bolsonaro, ela está muito atenta a uma coisa que a gente tem uma série de intelectuais brasileiros é, é, falando sobre. Por exemplo, a Jaqueline é, Teixeira, que é professora da USP e agora da UNB. A Jaqueline Moraes Teixeira ela, ela fala, né, tem, tem, um, tem um texto dela muito bom, que ela vai mostrando como essas eleições vão ser decididas pelas mulheres pretas, em especial, né, que, que, é, que é a maioria, as mulheres pretas evangélicas e periféricas, pobres periféricas. E aí esse discurso é. O aborto é pecado. Eles querem. oh ele está se reunindo com os demônios. O Congresso era um, era um espaço dos demônios, agora é de Jesus. Então é um discurso que, que manobra a fé. E, e chega forte. Ou se chega. Sim. Ou se chega. E, e aí o que, que a Michelle Bolsonaro mostra pra gente? Que tem uma parcela gigantesca do Brasil desesperada por afeto e laço. Essas pessoas se chamam de irmão. A gente se chama de irmão essas pessoas elas se reúnem para cantar e dançar. Muitas vezes é o único aparelho de cultura daquele bairro, onde tem instrumento musical, onde as crianças vão poder ir para o coral, onde é, tem alguma política de combate à dependência química, onde tem laço de solidariedade, emprego, onde tem cesta básica, onde tem... Então, ela, esse tripé ele vai mostrando, ó, aqui na frente o desespero da população por um discurso de mudança radical. Aqui do lado, nesse flanco, o desespero da população por laço, afeto e comunhão. E o Paulo Guedes, que nesse último discurso dele fala que o, esse auxílio, né, que é um auxílio-voto, que é a ideia de que tudo que eles criticavam o PT por ter feito, é essa ideia né, da, da manobra do pobre: o pobre é burro, uhum. o pobre vota porque quer comer. Então. Que a gente ouve da esquerda ainda. Em 2022, a esquerda ainda está batendo nessa tecla. O povo quer comer, tem que votar no Lula. Sim. É... E, e aí o, o, o Paulo Guedes ele vai falar: olha, a gente vai dar um auxílio, vai romper o teto de gastos, e aí ele avisa a, a burguesia na mesma frase, mas com responsabilidade fiscal. As políticas de austeridade, o congelamento da máquina pública, a PEC da morte, do teto de. eles vão ser mantidos. Isso aqui é só uma manobra eleitoral. E ele, fa... e ele faz essa fala num evento de investidores do mercado financeiro. E aí, essa perna, ela nos mostra. Não tem aliança com essa galera. Porque os interesses deles nunca serão os mesmos que os nossos. Povo. População. O, o tripé que mantém de pé o bolsonarismo, ele tem muita coisa para nos ensinar. Só que eu não sei se tem muita gente querendo aprender. O que parece é que não tem muita gente querendo aprender. Né? Difícil enfrentar esse tripé aí, né, mas é a política do medo mesmo. É. Horror, né? Eu acho que, mano, eu sempre falo isso, eu bato muito nessa tecla do. É o okay, quê? Tem uma pesquisa que foi feita pela, facu... pela faculdade de sociologia e política aqui de São Paulo. Que eles traçaram 16 perfis diferentes de eleitores do uhum, Bolsonaro. Uhum. 16, ou seja, 16 pessoas que em 2018 votaram uhum. nele por fatores totalmente diferentes uns dos outros, tá ligado? Desde essas mulheres negras evangélicas que você citou, que tem medo do kit gay na escola. Ou que Da destruição da família. Exato. Tem a pessoa lá da segurança pública que quer uma arma, ou que quer mais policiamento, enfim, são 16 perfis totalmente diferentes. Mas se você for olhar um por um, você percebe que a maioria giram em torno de sentimentos antissistêmicos. Isso. Então, mano, basicamente o que elegeu o Bolsonaro foi uma revolta generalizada contra o sistema, absolutamente legítima, Sim. que a gente, que é comunista, tá aí pro... tentando propagar, e que não teve respaldo nenhum da esquerda, tá ligado? E tudo, a gente vai ter que voltar, o quê? Junho de 2013. Na onde a gente hum. lembra que aqui em São Paulo o prefeito era o Haddad, o governador era o Alckmin, né? e é curioso que hoje essas figuras se reúnam aí de novo, e a presidenta era a Dilma. Né? Os três poderes ali se uniram para reprimir a população. Ah, a população pega e olha: PSDB, PT, tudo faria do mesmo saco, foda-se todos, quer uma outra alternativa, surge o Bolsonaro, enfim. E aí hoje. É, esses uhum. atores aí se juntam de novo, achando que o povo vai falar assim, nossa, que bonito, eles se uniram em prol de uma causa maior. Pelo contrário, é aí que o povo fala, é exatamente o que eu falei, a é, farinha do mesmo saco, tá confirmado. E nessas, muita gente vai com Bolsonaro de novo, por causa do sentimento antissistêmico que continua forte e ainda não tá tendo respaldo do lado de cá, tá ligado? Então, enfim, eu só queria que você falasse mais sobre isso, a importância de que a gente continue batendo na radicalização, porque a tendência, infelizmente, está sendo justamente o oposto do conservadorismo que você falou, da esquerda querer ficar conservador em vez de radicalizar Não de nada. Ti, uhum. antes de você chegar, eu falei uma coisa para o Big, que foi a seguinte. É, então, eu, eu vou comentar o que você está falando, mas antes de comentar o que você está falando, eu preciso fazer esse exercício aqui. É, o, pensemos que o, o Lula é a, a maior liderança popular que o Brasil né? A gente tem três grandes lideranças populares que o Brasil produziu, que são é, Brizola, Prestes e Lula. Uh, Brizola e Prestes não existem mais. Nossa geração tá, pegou. É. Uhum. E, e os legados deles, né? o trabalhismo no Brasil morreu, está né? tá nas últimas numa UTI, os, os partidos do trabalhismo há muito, não estão fazendo... Quer dizer, em algumas regiões o PDT mantém uma, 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 uma espécie de luta, é, mas o PDT do Brizola, ele se transformou radicalmente. É, o, o Partido Comunista, a gente vai pensar que hoje a gente tem é, muitas correntes, né? o, o institucional é o PC do B, né? que, que... Apoiou o Rodrigo Maia, enfim. Uma, uma série de questões. É, e, mas, de novo, dentro de cada uma dessas desses lugares, tem gente é, é, boa, bacana e lutando. né? Não é como se, ah, joga todo mundo fora, só que é um lixo. Não é isso. É, mas essas três lideranças, o, o Lula se mantém. Tem, tem uma coisa que a gente pode aprender com... com é, o Lulopetismo é que a gente acreditou no Brasil que existia uma polarização Lula PSD não existe o PSDB a, acabou ele foi implodido é o número de assentos que eles elegeram agora é é, é risível perto do que de historicamente o que eles que faziam é, agora nessas de eleições é o PSDB não ele não existe nessas eleições o PT tá tipo arrastando o que o que sempre existiu é um movimento popular e um movimento antipopular. O bolsonarismo é um tilt no sistema. Porque, e, e isso tem, tem pesquisa que falava. Tinha muito eleitor em 2018, até o Lula ser preso. Em quem que você vai votar? Lula. Ah, mas o Lula foi preso. Em quem que você vai votar agora? Sim. Bolsonaro. Então é um personalismo na Exatamente. política. É mesma pessoa. É, é o mesmo eleitor. Exatamente. Agora que o Lula foi preso, eu vou votar no Bolsonaro. Então. E, e esse é uma coisa que a gente precisa pensar sobre. É uma questão pra gente. Mas antes de comentar isso, Ti, o que a gente precisa pensar é, é o Lula está com 77. Uh, no próximo pleito eleitoral, o Lula vai estar com 82. 81 ou 82. É, talvez ele, ele ainda queira mais uma vez tirar a força, sei lá, sabe-se Deus de onde, para. Mas talvez não. E é super compreensível que não, né, é, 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 é super esperado, eu acho que ele até recentemente disse que não, que ele não tentaria outra vez, posso estar enganado, que quem me disse isso foi um amigo recente. E, e aí o que a gente precisa pensar é, o próximo pleito eleitoral, os nossos candidatos de esquerda vão ser o Alckmin... <laughs> Não, difícil Eu vou embora do Brasil. É difícil pensar agora, né? Guardar dinheiro para ir embora do Brasil. Quem que você pensaria? <laughs> Pega a bike e vou pro Paraguai. Mano. E, e, é, e é desesperador. Sem é desesperador pensar. Então, por exemplo, agora, e aí a gente precisa ser muito enfático nisso. Ninguém nessa mesa é doente. Ninguém nessa mesa vai falar, ah, tanto faz. Ninguém nessa mesa vai falar, não, Bolsonaro e Lula mesmo. Não, não, sob hipótese alguma. Sob hipótese alguma. Em segundo turno, acredito, ou em primeiro, vai todo mundo votar no Lula. A questão não, acho que não está aqui. A questão está em entender que o nosso papel de discutir, debater, engajar, trazer pessoa, escutar, propor, é falar. E, e depois e para frente e qual é o nosso horizonte e o que, que a gente quer e o que, que a gente deseja e qual é o país que a gente quer o, o, o projeto agora não é reconstruir a porque não teve democracia o nosso projeto é conseguir construir uma democracia porque até agora não teve nesse país o, o nosso parco exercício democrático ele acaba e, e ele dura é, é, do acordão que encerra a ditadura até o golpe na Dilma, esse nosso parco exercício democrático, ele mostra o limite da democracia liberal burguesa na periferia do capital. Então, para a gente pobre fudido da América Latina, tem um limite para democracia. Qual que é o limite? Se pobre entrar na universidade? Se vocês quiserem ter é, é, grandes taxas de empregabilidade, emprego formal. Se vocês quiserem ameaçar industrializar o fazendão e cassino, que é o Brasil, economicamente no mundo, se isso for ameaçado, golpe na presidenta sem crime. E se a gente não, não entende isso, que enquanto a gente jogar o jogo com as regras do jogo, ele tem um limite. E o limite é nossa olha quantas conquistas o Brasil saiu do mapa da fome o Brasil saiu do mapa da fome mas a gente tinha milhões de pessoas passando fome o Brasil tem uma taxa de desemprego histórica né a gente tem um número de Hoje. pessoas Isso, não agora, agora é o número de desemprego alastrado inflado mais as pessoas desalentadas mais as pessoas na informalidade né? que não é empreendedorismo. Os dados que foram publicados agora, recente... É o bom, cara pra morrer em cima de uma moto. É isso. 90%, não. Das, é, 90 dessas pessoas, elas não têm nenhum funcionário, elas trabalham sozinhas, é a MEI, é, e, e 45% recebe até um salário mínimo. Isso não é empreender, isso é estar precarizado. É, e isso é ausência de Estado, isso é ausência de política pública, isso é ausência de uma economia Verdade. para a classe trabalhadora. E aí é tudo isso. É, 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 é saber que a nossa função histórica agora é se contrapor a esse discurso. ao ah, pobre no orçamento. A gente não quer que o pobre esteja no orçamento. A gente quer que o orçamento seja feito para e por o pobre. A gente quer um país que olhe para o povo. A gente quer um país para A gente quer uma democracia. Né? E, e aí, é, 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 e nesses momentos agora, vem todos os ataques vem todo. né e, e, é, e é muito doido perceber isso uhum. como a, a, quem deveria estar preocupado em construir uma outra coisa é, vai se preocupar em migalha. não é, não governo de, de, é, o governo de de alcance mínimo de horizonte mínimo não a gente vai fazer assim o um, um mínimo o um mínimo uhum. inclusive inclusive né, Esse era, era um outro assunto que eu ia tocar do do, daquela onda de ataques que você sofreu no dia que você simplesmente é, sugeriu que as pessoas no primeiro turno votassem na Sofia Manzano, no Léo Péricles, na Vera Lúcia, né? E aí o pessoal te linchou no Twitter e te cancelou. E eu passo por isso basicamente todo santo Sim. dia, desde novembro, <laughs> por quê? porque diferente de você, eu fui além de falar que eu não vou votar no Lula no primeiro turno, eu falei que eu não vou votar no segundo também. Eu não vou votar, enfim, são milhões de motivos, mas boa parte gira em torno do Alckmin na vice-presidência. Eu, sinceramente, eu não, não consigo descer o Alckmin em mim, não desce de jeito nenhum. E, e aí você estava comentando sobre. Enfim, depois eu pedi pra você comentar desse episódio do, do cancelamento aí, mas você estava comentando sobre o Lula na, na próxima eleição e tal, e eu pensei, né, e óbvio, não é que eu tô desejando nada, mas existe a possibilidade do Lula nem estar tá vivo até lá. Uhum. E você também citou o Alisson Mascaro. Tem um, uma entrevista dele para o Brasil 247 que se chama O Bolsonarismo Abandonou Bolsonaro, alguma uhum. coisa assim. E aí tem um trecho que ele falou, que eu até postei no meu story, que ele falou assim, para fazer do Lula um Tancredo Neves e do Alckmin um Sarney, é o processo que está acontecendo agora. Né? Então você também citou o fim da ditadura militar, que foi aquele grande acordão que a burguesia entregou os anéis para não perder os dedos e aí o, o, o mascaro fala é o movimento que está acontecendo agora né a burguesia os setores aí que assinaram aquela carta pela democracia a Febra, Febraban, fiesp eles estão entregando os dedos né ou seja entregando a cabeça do bolsonaro para conseguir é, manter contro... o bolsonarismo exato manter o bolsonarismo e controlar esse movimento de tirada né porque ou eles tiram ou o povo tirava na rua ele falou não vamos tirar para que aconteça do jeito que a gente quer né e aí né o mascaro também fala que Provavelmente o Lula está sendo usado como uma transição para um, um neoliberalismo repaginado, né? Sim. Porque a gente está vivendo esse neoliberalismo no governo Bolsonaro. Coloca o Lula, eu acredito sinceramente que ele não hum. vai reverter nada do que o Bolsonaro e Temer fez, porque ele nem está nem prometendo isso. Coloca o Alckmin de vice e se acontece qualquer coisa com o Lula, inclusive morrer, como foi o Bolsonaro. É um botão de emergência, o Neves, né? O Alckmin tá ali, lindo e maravilhoso, para dar continuidade tipo, a esse montado. projeto bolsonarista. Já está tudo arquitetado para não mudar nada cara fez é eu pensar agora então é essa, essa essa é uma coisa muito triste né e, e é de pensar uh, né a que a figura histórica do alckmin ela representa muitas coisas que são absurdas né e aí a gente não tá falando apenas de uma oposição ideológica né a gente não tá falando de um dos quadros históricos do psdb não é isso não é de frente né não antes antes fosse isso <laughs> antes fosse né? Antes fosse falar, ah, isso aqui é um quadro histórico do BSDB, não queremos. Não, não, não é. É sobre a maior letalidade da polícia do Estado. Ma... Então, quando, história, historicamente. Muitos amigos no governo. Cara, que saudade do Lipão! Se você for pegar historicamente, quando que, quando que a polícia mais matou pessoas em... durante a gestão Alckmin? E aí você fala, agora a gente faz o que com isso? É difícil. É muito difícil. É muito difícil. E aí é entender que. É, é, então, vamos lá. Eu sou professor. Eu estava junto com os secundaristas nas escolas. Eu fui dar aula, eu fui, eu fui ajudar em ocupação. Eu, fui... eu vi tropa de choque indo em cima de menina de 14 anos de idade. Eu vi. Não é que me contaram. Eu estava em manifestação de professor tomando bomba e bala. Eu vi senhora professora de português sendo agredida. E agora eu vou falar para os meus alunos: votem Alckmin? Eu não vou. Uma observação sobre esse fato: na época, o secretário de Segurança Pública era o Alexandre de Moraes. Ele foi responsável por inaugurar o uso de caveirões aqui em São Paulo, sim. justamente nesse período. Sim. Sim. Então, então é, é entender isso, assim, é, em segundo turno, uh, dif diferente do Ti, e diferente do Ti, porque eu tenho certeza que se eu tivesse vivido é, na região que você viveu, no período que você viveu, eu acho que, que eu estaria em outro lugar. É que o que eu consigo produzir aqui, a partir de alguma capacidade de pensar, é em segundo turno derrotemos. É porque quando, quando, quando essa chapa, ela servir para o que ela se pretende servir, derrotar eleitoralmente Bolsonaro, o que não significa derrotar programaticamente, o que não significa derrotar economicamente, o que não significa superar o desastre, o que não significa ideologicamente entre o povo. Mas quando essa chapa for derrotar, beleza, volta na chapa. É, é, é que é isso, né? É entender que, que a gente está vivendo este cenário, o cenário de escolher entre no, no estado onde eu nasci, cresci e vivi a maior letalidade da polícia. É, é, crime que colocou o cara no tribunal de direitos humanos mundial três vezes três vezes e Morreu aí, muita gente. é isso e aí saber que eu vou chegar no segundo turno e aí eu vou ter que escolher entre o maior é, é, fascista recente da história e o neoliberal que, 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 que o que o separa de o fascismo é uma crise. Você acha que é isso que o Chavoso falou já estava meio que montado ou não tem opção? Opção sempre tem. Porque a opção é feita pela luta. Uhum. A opção é feita pela nossa capacidade de, de produzir política. E a política é a arte da disputa. É, a, a, a alternativa sempre vai existir. É, tem tem semanas onde acontecem décadas, sabe? É, muita coisa pode acontecer. A gente a gente viu cenários na América Latina, a gente viu cenários em, em outros lugares ao redor do mundo. Quando o povo decide que vai tomar a rua, não tem política institucional. É o povo. Né? É o povo. O, o, o Chile vai fazer uma nova constituição. É que de novo o processo também do Chile já está apontando a, a, os seus limites. Uhum. Né? É, e, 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 e a gente não é futuroólogo. Né? Ninguém consegue falar, ah, o futuro será. Já estava tudo arquitetado. Ah, eu acho que a coisa vai, vai se mostrando. Né? Só, que, só que também eu não consigo deixar de pensar. É, é, e isso que eu vou falar é muito delicado. Porque se a maior preocupação do PT não. era derrotar Bolsonaro, eu, eu acho que é essa. Por que, que em 2018? Sabendo que todos os outros candidatos derrotavam Bolsonaro em segundo turno, segundo as pesquisas, o PT levou a cabo a candidatura do Haddad. E outra, eles falaram que o Lula Mas, seria assim, candidato se todos da cadeia. Podia, então, Haddad também podia? Não, todos exceto o Haddad. Era isso ah, que as pesquisas apontavam. Que, que o Ciro venceria. Por, por que, que a ideia. Então, se, se o mais. Então, import... fazer uma base com o Ciro seria ah, mais. Não, o que eu tô pensando é. Se, se, se esse for o discurso, sim, sim. se o discurso é o que importa é vencer esse cara, uhum. bom, então talvez o, o, o mais íntegro teria sido retirar uma candidatura. Se o que mais importava era derrotá-lo, não importa quem, não importa de que jeito, não importa com qual aliança, não importa de qual forma, talvez tivesse alguma coisa para ser feita. Não foi. Então também tem isso, e né? outra coisa, né? Você começou a falar, se o PT queria mesmo derrotar o Bolsonaro, pensando nas manifestações do ano passado, quanto que foram esvaziadas. boicotadas, esvaziadas. Por que, que o Lula não, não assinou um pedido de impeachment? Nenhum... Por que, que o Lula não foi... Sabe? Falar com o povo que era... Impor... Não mobilizou... Não... Mano, as primeiras manifestações que teve em maio, ele nem falou um pio. Ele falou como se não existissem as manifestações, tá é. ligado? É, dois momentos ele se posicionou, inclusive, contra o impeachment. Sim. Ele falou, é. sou contra o impeachment Sim. do Bolsonaro. E aí tem isso, né? Parece que existiu uma estratégia de... Ah, vamos... A, a, a CPI cumpre esse papel também. Sim. A CPI da do, a pandemia. Da pandemia da, das vacinas. Teatro, isso. Né? Então, a, a gente vai sangrar o Bolsonaro para ele chegar enfraquecido nas eleições, os trinta e tantos por cento dele continuam de pé firmes e fortes. E muita gente morreu nesse meio do caminho. Setecentas mil pessoas. Então, não sei. É, é, eu, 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 eu tenho estado muito pessimista, mas é só porque eu não sei como otimista estar. E eu adoraria, né? É, é, tá... <laughs> Nossa, feliz e cantando. Uhum. Mas é que agora, nesse cenário, eu acho que não tem nada para cantar. A, a não ser cantar com ódio e raiva entre os nossos e para os nossos. E aí o meu papel também tem isso, né, Ti? É, qual que é a minha profissão, Big? Eu, a minha, o nome da minha profissão chama Crítico de Cultura. Qual que é o papel da minha profissão? Olhar para a cultura e criticá-la. Se nesse momento. A minha profissão é falar Lula lá, Brilha U, uh, mas... Acabou. Eu, eu abri mão da crítica. Uhum. Isso não pode acontecer. Isso não pode acontecer. Eu só lembro do Mano Brown, mano, lá em 2018 no começo do Haddad, eu vejo que eles não aprenderam nada, mano. O Mano Brown subiu no começo do Haddad e falou, não gosto desse clima de festa. Tem milhões de pessoas lá fora para ser disputadas e vocês estão aqui com esse clima de já ganhou e tá exatamente igual. Teve o Lula lá na USP semana passada, eu tava lá. Mano, o pessoal tudo feliz, alegre. Que que alegria é essa? 700 mil pessoas morreram porque não quiseram tirar o Bolsonaro. A gente, se tivesse tirado ele, tipo, radicalizado as manifestações, né? Eu, eu contei essa história aqui da última vez que eu vim aqui. Como eu vi de perto as tentativas de radicalizar aquelas manifestações, que eram sabotadas, a gente queria fazer barricada na rua, eles iam lá e tiravam as barricadas, a gente fazia alguma coisa, eles iam lá e batiam na gente, tá ligado? A esquerda. Então foi sabotado para que não tirasse o Bolsonaro. Se a gente tivesse tirado ele, talvez agora a gente estaria que decidindo entre votar entre Lula e Ciro. Não entre Lula e Bolsonaro, mas eles quiseram. Ou, ou, ou bolos ou Glauber, é. ou né? Sofia Manzano, ou Léo Pérez. Uhum. Por quê? Então, de novo. Então, isso aí acabou fortalecendo toda essa base Sim. do Bolsonaro. Eu, eu não sei nem se fortalecer, porque eu acho que a base deles. Era para ele esse é Não, a, ba a base deles é outra coisa. né? Eu, eu, eu de verdade, acho que são pessoas indisputáveis. É, eu, eu acho que tem um lugar. Uh, uh, do poder da ideologia que não adianta né? é, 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 com alguém que agora depois de tudo depois do genocídio depois é, de todos os indicativos econômicos é, depois de todo todas as escaladas autoritárias depois de todas as depois da, da devastação do meio ambiente quem ainda fala é o meu candidato talvez com essa pessoa não tenha nada para ser feito é, e, e essa é a vitória do bolsonarismo. É, tem uma pensadora que eu quase não uso, que é a Hannah Arendt. E quase não uso porque ela era uma racista, porque ela tá cheia de problema, porque ela era uma liberal safada. Mas quando ela fala sobre o, o nazifascismo, ela fala que a vitória do nazifascismo é quando ele chega no coração, na alma da pessoa. E aí a gente precisa se, se deter com isso. É... é o, o bolsonarismo ele triunfa quando existe uma parcela da população fascistizada. O que, que é o fascismo? Em um tweet, é a ideia de que a diferença vai ser apagada. Então, você é diferente de mim, você vai morrer. Não, não tem espaço para diferença. E muito me preocupa quando a gente começa a perceber isso nos nossos meios. Você é diferente de mim, você vai morrer. Porque se a esquerda entra nessa, acabou. É, é, o bolsonarismo venceu, inclusive, entre nós. Nós nos fascistas. É, que a gente possa sustentar a diferença, falar. É, é, Ti, quero conversar com você. Porque quero te entender, quero te ouvir. Por que, que você não vai votar no, na chapa no segundo turno? Me conta mais, deixa eu ver. Ó, eu... oh, mas cê, ainda tem como conversar? Precisa ter esse. Quando a diferença parou de ser sustentada, bye bye ideia de democracia. Aí vem aquilo que ele tava falando lá do, do Mano Brown lá naquele dia. As ideia parou de ser debatida, parou de ser conversada com a base, sim. criou esse distanciamento. Sim. sim. Inclusive, eu queria até pedir licença para discordar um pouco assim do, Com certeza, Quando você quiser <laughs> sobre. Sobre não, essas pessoas que ainda apoiam o Bolsonaro, não dá mais para disputar. Eu concordo que boa parte não dá. É algumas, é. Tem, tem, tem milhares que dá. Sim. Tem milhões que dá. Uhum. Porque eu acho que, por exemplo, aquilo que eu citei do estudo das 16 perfis Pers de eleitores, sim. né? Até hoje aquilo se mantém, sabe? E, tipo, por exemplo, eu sei que para nós. Daqui da mesa tá escancarado que o Bolsonaro é um genocida, que ele é corrupto, e Sim. ladrão e tudo mais. Mas, infelizmente, eu falo pelas pessoas que eu conheço na periferia que ainda são bolsonaristas, essas ideias não chegaram ainda até Sim. elas. E, e, é, e é aí que a gente tem que disputar. Exato. Um, eu, semana passada eu estava no telefone com o Léo Pericles, uhum. porque eu vou fazer uma live com ele, tarará. De novo, né eu, eu, eu sou um comunicador e agitador nos meios de esquerda. Qual que é o meu papel agora? é falar para as pessoas, olha, existe esse partido, essa candidatura, esse partido, essa candidatura, existem essas pessoas discutindo essas ideias, né? Uh, semana passada quando eu estava no telefone com o Léo, ele me falou o seguinte: quando a gente faz as ações de conscientização, de debate, de disputa nas periferias profundas, sabe quais votos a gente vira? Os dos bolsonaristas. Exatamente. E, e o Léo está me dizendo isso quando a gente vai lá conversar debater discutir apontar mostrar escutar e acolher quem vira é o é, é, que não é, é que eu não chamo essas pessoas de bolsonaristas uhum. para mim bolsonarista é outra coisa Sim. é a pessoa que tá fascistizada né é essa pessoa eu acho que é, é alguém que quer é do que, e que tá do nosso lado e uhum. que é alguém que quer ver a vida melhorar é alguém que quer o fim da violência é alguém que quer o fim da truculência policial é alguém que quer o direito de existir aí era é a pegada ou pela aquele discurso, aquele discurso que você falou do tripé da uhum. igreja é isso então a igreja faz muito bem isso aí sim a igreja está de frente sua vela. sim sim então e o que eu vejo entre bolsonaristas que eu conheço hoje mano infelizmente boa parte tá baseado nessa questão religiosa, tá ligado? E, tipo, óbvio que não é um ataque à religiosidade de ninguém, não. mas como Sim. líderes religiosos oportunistas usam a fé das pessoas, Sim. né? E aí é o que eu bato nessa tecla há muito tempo, de falar que, assim, é, você própria, próprio <laughs> tava falando do da, da, da função, né, da que a igreja acaba cumprindo dentro da periferia e tudo mais, e a esquerda não tá ali também cumprindo essa função, né? Então, quando eu falei, por exemplo, essas ideias ainda não chegaram, eu digo assim... É, não é, por mais óbvio que pareça pra gente, não é tão óbvio associar essas 700 mil mortes à responsabilidade do Bolsonaro. Principalmente porque as pessoas estão sendo bombardeadas por fake news e por vídeos de bolsonaristas e até. Eu Tá, eu saí da, da USP vim pra cá de Uber. O Uber tava ouvindo a Jovem Pan. O meu também. Ouvindo, os Ubers ouvem Uber, a Jovem Pan toda hora. E ele, ele tava falando ali, não, porque o Bolsonaro ele Fora. não daria um golpe. que não sei o que, Então, tipo, eles estão fazendo propaganda. E o, Luciano, e o Luciano Hang no programa. Exato. Luciano Hang E, tá aí, eu, e eu tava falando disso com o Big antes de você chegar. A gente tem um podcast. A gente tem um é, canal. Só tem a gente isso. Eles têm a máquina na uhum. mão. Então, então é muito forte. a luta é muito desigual, é muito desigual. Para é resistir ao golpe? Para tudo. Tem que estar preparado para luta é. então. É isso, então, tipo, enquanto que a gente está se esguelando para nossa pra ten tentar sair da bolha e me mostrar, não, a responsabilidade é do Bolsonaro sim, as pessoas estão ouvindo o jornalista da hora da Jovem Pan ou Siqueira Júnior falar que não, Bolsonaro não, a culpa é do governador de Estado, a culpa é da esquerda, a culpa é da, de quem saiu. A gente ouve muitas pessoas falando, não, a culpa é de quem não usou máscara, quem não sim. se cuidou, tipo, se responsabilizando a própria população. E eu sinto que isso também está ligado com essa, esse abandono histórico do Estado, a população se. A Pobre periférica se acostumou com o estado ausente, tá ligado? Então, tipo, a com gente um poder paralelo. Também. O quanto que eu vi de pessoas tipo, na periferia falando contra o auxílio emergencial, porque falaram, "É esmola, eu não quero receber esmola do governo, eu quero trabalhar". Então, tem que eu esse dória do caralho, tem que abrir o comércio para poder trabalhar, eu não quero ficar vivendo de auxílio. Então, tipo, as pessoas não, não entendi, entenderam né? que, tipo, mano, é uma coisa que a gente precisa momentaneamente fechar tudo e receber esse auxílio, etc, mas não, porque enfim, né? Então não, não tá chegando, tá ligado? Eu acho que assim, enquanto que a gente tá nessa disputa extremamente desigual, onde eles têm emissora de TV e rádio, e a gente tem nossos canais, podcast... Mano, você tem noção de que você é a primeira Primeiro youtuber marxista que chegou em um milhão de inscritos depois assim de anos e anos, enquanto qualquer vagabundo de direita tem três, quatro milhões, assim, no piscar de olhos. É uma segun... lei chega e bate na é, O canal é, da Rita é o maior em um milhão e poucos. Em segundo lugar, veio da Sabrina com 400, se eu não me engano, ou seja, menos da metade. Depois acho que vem o meu com 300. 300 Trezentos 270 então, é. tipo, é muito pouco comparado com eles, é muito pouco. Enfim, então, eu sempre falo, não tem outro jeito da gente fazer essa disputa se não foi indo direto na base. Como o próprio Mano Brown falou, e eu sinto que essa não foi feito de um modo geral, estou generalizando. Direto Sim. na base. É só nessa. Exatamente que o Léo falou. É só ali, conversando com as pessoas diretamente a gente vai conseguir não só virar voto, mas mudar a consciência das pessoas. Eu tenho exemplos do, do meus trabalhos de base, etc, de pessoas que eu peguei ali, tipo, peguei que eu digo, conheci extremamente liberais, extremamente reacionárias. Passei anos, inclusive, conversando e dialogando, indo na casa da pessoa, precisando na minha casa, de amizade, de não sei o quê. E hoje a pessoa tá aí revolucionária pra caralho, tá ligado? E, tipo, é um orgulho. Sim. E se eu tivesse desistido ali no começo, enquanto a pessoa tá falando pra mim, tipo, mano, não, o Bolsonaro tá certo, a pandemia não é culpa dele, eu tivesse falado, então vai lá e tchau. Hoje eu não teria chegado nesse Sim. nível que essa pessoa conseguiu chegar. Então é um trabalho muito exaustivo, muito cansativo, que infelizmente a maioria da esquerda não parece estar disposta a fazer. Nunca fazer, né, mano? E, e eu acho que o mais importante disso é que o a gente trabalho faz, de base, né? É cara? isso. Exato. O mais importante do que a gente faz é, é um dia alguém chegar para você num rolê e falar: Ó, oh, teve impacto real na minha vida. É, é, Eu, até agora, né? Eu só não desisti, parei. É, porque assim, é, é extenuante, é estafante, é desesperador. E é um negócio também. O, os, o, o, o quadro de violência, ataque, ele vai cada vez mais escalonando, assim, né? Quanto mais visto você é, mais atacado, assim. Uh, hoje, antes. Uh, logo de manhã, assim, eu acordei. E tem uma professora do, é, da USP. Por quem eu, eu tenho o maior. Apreço, admiração e amor. É, participando de, um, de uma live de reação da fala que eu fiz junto com o PCB lá na USP. E, e assim, não sei se ela não. Se ela, me parece que ela não viu a fala. Hum. Né? Porque o, o que ela fala sobre a fala é. Assim, beira o absurdo de você falar: Não, mas, mas você é professora, você é historiadora. Você não, não. Não, é impossível que você tenha feito essa leitura. Você sabe qual texto eu tô citando. Você sabe qual é o pensador que eu tô. Você ah, não pode! Mas dentro de uma postura, a, a, a leitura que é produzida é essa. Né? É, é, é de um ataque contra a ideia de que agora a gente tem que comunicar com o povo. De que o povo não é otário, de que o povo não é trouxa, de que. E é isso. Cara, eu não, eu não construí uma vida como educador e tem uma ética educacional. Uhum. Se o Paulo Freire me ensinou alguma coisa é que quem está comigo é um sujeito, não é um objeto. E eu não vou enganar ele agora. Eu vou, eu vou explicar para ele o que eu o também aluno. sou. Exato. Exatamente. Eu vou explicar o que eu também sou capaz de entender. O que que eu também sou capaz de entender? É, a, a gente está passando por um quadro de derrota histórica tenebroso. Essa derrota histórica tenebrosa chama o PSOL não vai apresentar uma candidatura para o povo. Essa derrota histórica chama. A gente vai ter que disputar. Segundo turno. Não, e a gente vai ter que disputar uma ideia de esquerda para fora do PT. Porque não tem como fazer essa disputa lá dentro. Lá dentro não tem como fazer essa disputa. A, a, a nossa. Porque hoje o PT é o maior partido de, de base popular da América Latina. Mas qual que é a possibilidade de radicalidade lá dentro? Eu tenho um amigo de, de corrente radical lá dentro que fala, nossa, se, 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 se você acha que é difícil, você não, você não tá, você não vê. É, e aí é muito. É, né Saber disso, assim. É, é, a galera do MST, a galera do MTST, a galera da APIB, a, essa galera que de alguma forma tem diálogos fortes com o PT, vai precisar fazer uma disputa tenebrosa, tenebrosa, para que esse governo seja um governo que possa se chamar de esquerda, porque senão a gente vai ter um governo governando para a direita mais uma vez, né? Como como foi é, é, o Temer, como foi... e assim a, a Dilma é... Quem fala sobre isso é o André Singer, uhum. quando ele faz uma análise né, do, do que, que significava o petismo, que eram, que eram essas pequenas reformas que ao longo de 14 anos vão, vão ficando cada vez mais, mais robustas. E a, e a Dilma, ela representa uma radicalização do projeto petista. Então é como se ela fosse aprofundar o negócio e aí ela, ela vai cumprir uma cartilha apresentada né? uma, uma das ideias de industrialização a, a ideia de que o Ciro né fala de que existe uma burguesia nacional disposta a um projeto de de desenvolver o... não, existe, não existe não existe quando a Dilma vai vai baixar a conta de luz para que a indústria po... ela vai tomar o golpe mesmo o golpe da Fiesp com o pato na rua com então assim eu por causa de uma, de uma ética educacional, não vou chamar a pessoa que, que me dá ouvido, que lê o texto, que, eu, que, me, que, que vai na minha aula, eu não vou chamá-la de trouxa. Eu vou falar para ela, olha, esse é o cenário que eu, que eu consigo ver e, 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 o, e o que eu proponho aqui é que a gente continue formando socialistas. Uhum. Porque, por enquanto, a gente é a minoria da minoria da minoria da minoria e o nosso trabalho está em crescer, né? É... No, no seg num segundo turno, né? Eu não vou estar tá longe do, do MST, eu não vou estar tá longe da CUT, eu não vou estar. Tá... Só que eu vou estar tá lá falando. O tem Não e tem que fazer oposição, <laughs> né? T tem um vídeo meu que, que a galera faz um corte inicial e reposta muito que eu falo. É, é a Rita Montada falando Lula lá, brilha. é assim que ele fez o primeiro pronunciamento depois que ele tinha sido solto. É, e e eu, eu acho que chama Demandar Presença, que eu vou falar sobre a ideia de um grande pai, né? sobre o que, que o, o Lula ia aparecendo, vai fazendo o bolsonarismo é, mudar os preços, repensar a política de auxílio, que é o, que é o, o medo, né? Do bolsonarismo, do Bolsonaro ser derrotado, porque o bolsonarismo parece que não vai ser. E, e aí, nesse vídeo, no início, eu falo, Ô, é, é, oh, dona Rita, mas cadê a autocrítica da esquerda? Eu falo, não, meu anjo, calma lá. Eu sempre fui crítica aos governos do Lula. Mas para eu fazer a crítica do governo do Lula, vai ter que ter um governo do Lula. Vai ter que ter um Lula no governo. né Só que me parece que não é o que vai acontecer assim. Uhum. É, os setores que eu tô vendo que estão falando, não, é apoiar de forma crítica. Tar... Meu anjo, vai... se der 1 de janeiro o Lula tiver eleito, todo mundo no Brasil vai falar que é alívio. Só que essa sensação de que é alívio só produz desgraça. Se a classe trabalhadora que tá desesperada, que quer mudar as coisas, que quer. A, a Laura, quando veio aqui, falou isso. Né? Acreditar que a desgraça vai produzir a radicalidade. Nem uhum. sempre está correto. é Uma grande parcela de nós sonha no dia que vai poder descansar. E aí, se o descanso vem, a gente já teve o descanso. Ao invés da politização da classe trabalhadora, o que produziu foi uma inserção dessa classe pelo consumo. E aí, a, a, a ideologia neoliberal, meritocrata. Não, imagina, eu me formei porque eu que dei duro. Não, meu negócio foi para frente porque eu okay. que me. Não, eu que me e não percebe a política que existe por debaixo disso, né? Então, eu acho que é um pouco essa ideia, assim, é entender que uh, demandar a presença de uma esquerda vai continuar sendo nosso papel enquanto quem está lá na frente tiver numa posição ausente de esquerda. Sim, eu acho que um dos maiores problemas da esquerda é não saber ouvir não sabe ouvir ninguém nem a própria esquerda nem a população sabe não sabe fazer isso que você falou sentar e falar por que você vai você não vai votar no Lula ou por que você vai votar no Lula ou por que você vai votar no Bolsonaro por que você vai votar no Léo por que você não vai votar em ninguém por que você não tem título tá ligado então tipo não sabem ouvir tá ligado Aquilo que eu te falei sobre eu ser atacado todo dia uhum. é mais pela esquerda do que pela direita eu sou eu já fui linchado digamos assim no Twitter umas seis vezes só pela esquerda tá ligado é Bizarro, às vezes, por fazer uma simples. Você sabe, né? Fazer uma simples crítica, um X partido já é suficiente para o pessoal linchar, atacar, não admite crítica. Mais do não que seu... pelo debate, né? É, não quer saber de debate, porque eu, eu penso o seguinte, né? Eu, eu, acho que a esquerda ela, ela se acha superior. Eu estou generalizando, sempre bom ressaltar isso. Se acha superior porque pensa assim, ah, eu sou, eu tenho uma compreensão da realidade que os outros não têm e do sistema e da sociedade, da política. E nem nós na periferia eles têm, É, né? É, Entende. E tem essa visão do pobre de direito, alienado, ignorante, burro e manipulado e eu não, tá ligado? E aí fica nessa, de tom de superioridade, eu sei tudo, tô certo, tô com a razão, não preciso ouvir debater, do seu lado, não discutir. preciso debater, não posso estar errado. E aí eu tava pensando quando você tava falando da, dessa professora, não sei quem é, depois eu vou querer saber quem é, <laughs> mas enfim, que você tava falando dela, que, eu não sei, ela é lulista, vai votar no Lula? Acho que sim. Então, eu fiquei pensando assim, como que, mano, é uma lógica muito parecida com a do bolsonarismo, tipo, pra você defender um político, um ideal... É Um movimento, você recorre inclusive a mentiras, a difamações, a distorções. Fake news. É absurdo. É absurdo. Então, por isso que é despolitizante, por isso que a gente tem que continuar batendo nessa tecla de apresentar outras alternativas. Seja você que vai votar no Lula no segundo turno ou eu que não vou votar, a gente tem que estar no primeiro turno apresentando outras alternativas, justamente para que não aconteça o que você falou. Essa grande tentativa de mentir e enganar a população, de falar, ó, primeiro de janeiro. Vai ter picanha e cerveja, né? Que é outra coisa que, não vai que, que o Alisson Mascaro é. fala, que é, que é isso, a população inclusive vai a se remarcar. Sensação revoltar de, de novo. alívio. Vai falar: ah, vai ter picanha, cerveja, não sei o que lá. Vai botar o Lula lá e vai falar, mas cadê a picanha e a cerveja que você prometeu, né? Porque, por exemplo, essa questão de ah, vamos tirar o Brasil do mapa da fome de novo. Os governos do PT levaram. 11 anos pra fazer isso, se eu não me engano. De 2003 a 2014 que o Brasil saiu do mapa da Sim. fome. Eles estão falando como se a partir de janeiro do ano que vem vai sair do mapa da fome de novo, todo mundo vai voltar a comer bem. Não vai. E, e é 11 anos pra tirar do mapa da fome. E aí, 15, 16, 17, 4 anos pra pôr. Então, é de novo isso. É Passou tem... por uma política de destruição pra um, voltar uma de construção. De, de, de conciliação não é construção não é. <laughs> porque big se fosse construção um peteleco não derrubava porque não foi estrutural é isso uhum. sabe é entender que é um castelinho de carta e ele é lindo só que não um é peteleco Afagio. ele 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 desmorona ele desmorona todas as nossas conquistas nos foram tiradas a toque de caixa a toque gente a, a, a USP, da onde eu tô vindo, uhum. o, o, a, a Letras, da onde eu tô vindo, o Departamento de Letras Modernas, da onde eu tô vindo, a, o, o Inglês, e as nossas professoras, Maria Elisa Sevasco, Maria Silvia Bete Sandra, é, todas se aposentaram e elas não param de dar aula porque o gatilho automático foi desmontado por políticas do PSDB. É porque se elas saírem. A cátedra, a cadeira, o curso desmorona, desmorona. Eu, eu estava na USP em 2018, quando um professor nosso, o Marcos, que também é outro desses, que está lá na linha de frente lutando, ele tem uma, uma licença de, de pós-doutorado e uma orientanda dele, a menina, a, a mulher, né? Menina, não, a mulher machota das galáxias, assim. Não sei quantos pós-doc, não sei quantos cursos fora. Contratada na USP por hora-aula. Sabe quanto que ela ganhava para dar aula na USP, Big? Mil e duzentos reais. Hora-aula. Ou seja, se você desse aula de inglês no CCAA, você ganhava mais. Você ganhava mais. Cara, depois que se forma, tipo assim, você pega seu di o diploma na mão, você sai pra rua, você acha que vai pegar um trampo. Já vai sair regaçando, que a moleque fica perdida, você pode que eu vou agora. E é isso, né? É, é, o <laughs> que, é que sab... eu faço? Que, é que eu faço? É saber que o nosso cenário econômico tá assim. Você vai ter um diploma de engenharia na mão e, e, vai, agora? e vai dirigir Uber. Aí você sai assim, ó. Pra onde que eu vou? É. <laughs> Mas legal que essas ideias aqui é você, você deixar seu like aí. Deixa seu like, participa com a gente, manda perguntas, certo? Chavoso da OSP bonitão. Que tá bom à vontade. O Aikila, meu parceiro, tá em casa. O a bonito do bonito, do bonito. <laughs> Manda seu super chat aí pra nós aí. Tem nossas redes Pix aí na nossa tela. Deixa suas perguntas. Certo, voz do Além. A voz que vem do Além, você não vê, mas ele fala com você, ó. quer ver? Ó. <risos> Certíssimo. <risos> meu Jesus. Nossa, até me converti. <risos> <risos> deixa, eu ler, deixa eu ler só um superchat que tá aqui. Demorou. Não são perguntas, mas são comentários é. relativamente é, a sobre a entrevista. As pergunta quente, aí fica foda, hein? <laughs> Tem uma pergunta aqui do Caio, mas em entrevista vocês já responderam. Parece que vocês adivinharam o que ele perguntou. É, legal. Enfim, o José Eduardo mandou assim: é, ó: Rita e chavoso são referências, são inspiração e motivação para deixarmos de acreditar no senso comum. José Henrique mandou assim: toda social democracia Nós. se degenera à direita. Só um projeto de esquerda radical, de expropriação da burguesia que funcionaria. Hoje, o P e PCB. O Pierre também mandou assim, ó, Salve camaradas. Uma base de esquerda forte. Gorender, em marxismo, em utopia, especialmente sobre o caractere reformista de massa operária. Temos que partir dessa constatação. Por enquanto é isso. É isso aí, né, Goma? É isso aí, meu. Voz do além. Vamos <laughs> agradecer que a nossa audiência hoje está bem alta. Vamos agradecer. Né? Dois professores audiência. aí na nossa a, entrevista. Agradece, então. Não salve aí, pessoal. Ajuda nós no <laughs> Fala aí, vocês falam. O pessoal da mais like. Vocês tá? têm uma força. Fala aí, não, a força. Deixa um like aí. A, avisar a galera que a é. gente constrói esses meios e, e depende integralmente né, de apoio. É, depende é. integralmente de, de que a galera faça o corre junto com a gente. É, uhum. seja apoio financeiro, seja divulgando, compartilhando, isso. seja mandando para alguém, seja conseguindo que mais gente se inscreva, é que mais gente assista, que é assim que a gente vai construindo, né? Compartilhar a informação. É isso, se a gente foi Eleito né, pelo povo pra estar tá aqui falando, né, representando, a gente quer que o povo esteja junto, né? Não é só bota é, nós é. lá que nós vamos falar, não, você tem que estar tá junto, quer é comentando, é. engajando, curtindo, compartilhando, mandando direct, reagindo nos stories, então a gente é. tem que estar tá construindo tudo junto. Aí você tem no rap assim uma ideia política muito forte. E desde quando o rap é rap, pode ter uma música mais dançante ou outra, mas uma hora você vai pegar uma música do cara falando. Muito que tá acontecendo no Brasil na pauta política Eu vejo o LGBT Vocês fazendo aquele Passeata na Paulista Milhões de pessoas, tá ligado? Aí eu olho assim porra. Nós não conseguimos colocar milhões de pessoas Mas nós temos essa pauta política bem forte Como que vocês conseguem tentar Transformar aqueles dois milhões em votos? Tá ligado? Fazer que pessoas é, Elejam mais de vocês, tá ligado? Transformar assim Essa revolução na rua organizada política organizada Big meu sonho era te responder isso aí porque <laughs> eu lembro uh, acho que foi no segundo é, no, no segundo pleito da Dilma quando vai ficar Dilma S no segundo uhum. é, a Luciana Genro ela teve um, um já nu... perto do golpe, já é já antes né uhum. ela teve um número expressivo de voto no primeiro turno né Daqui Mas, de São Paulo? É? Não, nacional. Nacional. É, ela estava candidata à presidência. Sim. E, e aí eu lembro nesse ano que eu né, votei Luciana no primeiro, Dilma no segundo, e, e, e a Luciana ela era dali dos candidatos a única. A única, lá atrás, que estava falando sobre população trans, sobre direito à saúde, sobre as integrações do Sul, sobre as violências. A única, a única. Uhum. E aí, isso, depois a Dilma vai, vai falar bastante, né? Tem vários avanços feitos e alguns retrocessos também é, nos, nos governos Dilma para a população LGBT. É, e, e aí, assim que saíram os, os números da, da, das eleições. Você comparava o número de pessoas na Paulista para para pro orgulho LGBTQIAP+ uhum. e o número de votos na Luciana, e você falava: ixi, tem falsas entre nós", <laughs> né? Porque como que esse bando de LGBT como que a gente junta toda a bicharada, a sapatada, a travestiada. É 2 as... milhões de pessoas. É, na agora, rua, foi, agora foi 3. Agora... 3 milhões? É. Eu acho que na última foi 4. Pois é. Caralho, não para de subir, não. não é <laughs> 10, hein? Conta direito. E aí, como que vai tudo isso? E como que na hora de votar. Então, tem alguma coisa acontecendo? né? É... E aí é um pouco por causa disso, sabe? É. A, a consciência, ela se dá em vários níveis. E aí tem muita gente que vai. Uai, a gente apanhou muito até, até ligar o A com B, o Lé com Cré, de que a nossa identidade, a cor da nossa pele, o jeito que a gente transa, o jeito que. A, é tudo político. É tudo político. É histórico e político. E até a gente conseguir ligar essas coisas, aprender isso, a gente patina. Né? É, a gente vive numa, numa lógica liberal neoliberal né? a, o, todos os aparelhos ideológicos são de direita a escola, o estado a igreja, é tudo a gente cresce num mundo uai, que, que um lado é o direito, o outro é o errado esse aqui tá certo esse tá... e aí você vai tendo que né, descortinar a ideologia esse não é um processo simples né o que, que é consciência de classe, se não se ligar de que você tem uma identidade política chamada trabalhador, sabe? Tudo é identidade. A sua identidade de trabalhador, a sua identidade de, de né é, direita ou esquerda. Pera, eu sou de baixo. Sabe quando o Galo fala isso? <laughs> Foda, Ele cara, fala de não, eu sou de baixo. Sou bem mais de baixo. E, e aí essa é uma é a tomada de uma consciência. Um uma parte gigantesca do meu trabalho, acho que o Tio faz muito disso também. É, é comunicar esse, esse parangolé de que é falar, então, mas a partir de qual momento ser LGBT se torna um problema? É, historicamente, como que a gente vai ser perseguido, massacrado e morto pela galera que defende pátria, família? Deus e nação. E aí é, é ir ligando essa, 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 esses fios na cabeça da galera. É, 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 é aprender e comunicar essas coisas. Uhum. Né? Entender que, olha, ser LGBT é um problema por causa de categorias políticas. A categoria da doença. Só é uma doença. A categoria do pecado. Só é um pecado. Crime. A categoria do crime. A categoria da piada. E quem manobra essas categorias, as esferas de poder? E as esferas de poder não somos nós. As esferas de poder são eles. Então os nossos corpos, eles vão ser desumanizados, super explorados, porque o sistema depende disso. E aí vez ou outra eles falam: "Ah, pera, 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 ó, acabamos de entender aqui que preto compra." Então, magicamente, a gente vai liberar alguns pretos e pretas para. Ixi, acabamos de entender aqui que viado gasta. Então, a gente vai liberar alguns viados e sapas para. Mas nunca é a totalidade, sabe? Uhum. Então, é um pouco nesse processo de, de comunicar para as pessoas que olha, o jeito que você existe no mundo é político. É, agora você precisa tomar lado, agora você precisa tomar partido. Eu acho que vocês, assim, eu acho que falta a, a conversa, né? Pessoas que pra puxar essa conversa. Pessoas que tem debate, que fala bem, ou vocês, tá ligado? Eu acho que é o primeiro passo. Se não fica naquela. Política, né? Pra mim, não ligo mesmo. Quero que. Sim. O hum. mais e... mina do buzão. Não, e, e, <laughs> e os nossos, né? É, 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 tem, tem um filme muito legal que chama é, é, Tenho Medo Toreiro. É, traduziram como Tenho Medo Matador. Português. É um filme chileno uh, que vai contar a história de um, de um clã de travestis no Chile, na ditadura do Pinochet. Uma dessas travestis se apaixona por um marxista-leninista revolucionário e eles precisam do lugar na cidade onde elas estão para transportar as armas que eles vão usar para tentar matar o Pinochet numa, numa ação na rua. E aí eles vão se aproximando. Esses marxistas-leninistas e as travestis. E ali, no, no meio do século passado, uhum. se você fosse em qualquer partido de esquerda na América Latina e falasse travesti. Nossa! A galera chutava para fora. Você não podia existir enquanto LGBT. Aqui no Brasil, o pr primeiro partido que vai falar sobre a, é a corrente socialista. É... Que tinha uma ligação com a, com, a, com a Liga Campesina no final dos anos 70, início dos 80. O, o primeiro lugar que vai falar de LGBT que não seja para escurraçar e bater e matar é a galera da esquerda. Mas você tem um, um, um etos, uma imagem, um espírito de que isso aí é um desvio pequeno-burguês. Esse negócio de dar o cu. Imagina, isso aí é. A classe trabalhadora é, é macho. E, e essa é aquela abstração de olhar para o pobre e imaginar o pobre. Uai, a classe trabalhadora tem sexualidade. E ela é diversa. E aí, nesse tem o Medo Toreiro, tem uma hora que a travesti, ela, ela fala para ele, ela tá, ela tá bêbada e ela fala, você quer saber? Foda-se, foda-se. Se é o Pinochet no poder ou o Che Guevara, a gente continua apanhando, sendo escurraçada e tomando tiro. Então, o dia que você souber de uma revolução que inclua as loucas, você me chama que eu vou ser primeira fila. É também entender como que esses corpos foram manejados politicamente. Eles não foram acolhidos. As suas lutas, vivências, demandas não foram reconhecidas. É uma esquerda que se recusou a escutá-las. Porque imaginou que elas eram alguma outra coisa. Então é exatamente o que o te falou, né? Dessa, dessa prepotência de uma esquerda que fala, não. Isso aí, é, isso aí não é nem sujeito político. Sim. Então tem tem muitos erros na esquerda. A, a gente tem uma esquerda racista, né? Quando quando não fala mas tem. Uai, quando o Tiago Amparo fe, fez a crítica, quando a Elisa Lucinda fez a crítica, né? Quando a Cida Bento faz a, de que olha engraçado essa foto tá muito branca. É porque nós assim de esquerda não gosta de ser criticado, né? Principalmente, assim, o PT não gosta. Não aceita muito bem. Eu resumo em síndrome do Salvador Branco. <laughs> Tenho essa síndrome de que, não, a gente sabe o que é melhor pra vocês, a gente vai. Não né, sei se tipo, pra você responder, desculpa. A... Não, é pra <laughs> gente responder. Mas o que, é... que você viu aqui, você falou pro, pro Renato Freitas. Sim. Falou, mano, faltou mais apoio. Exatamente. Do partido seu. E ele falou isso lá, na... a gente participou de uma palestra junto com o Léo lá em sim, BH. Sim. Aí o ele orgulho. falou bem assim: ele falou, talvez se a Glaze Hoffman não fosse Hoffman, fosse Almeida como eu, né? Talvez eu <laughs> tivesse um pouco mais de apoio dentro do meu partido. É isso, né? Os part... Eu fiz um, uns stories, tá salvo lá. Depois quem quiser olha lá no meu Insta, esquerda BR é o nome do destaque do story que eu fiz. Eu vou dar uma olhada. Eu mostrei lá quem são as lideranças dos partidos e partidos que se dizem de esquerda, dos sindicatos e movimentos estudantis no Brasil. Cara, isso é muito importante. 90% são homens brancos, héteros, enfim. Os sindicatos são totalmente controlados por homens brancos de mais de 40, 50 anos. Os partidos de esquerda também, acho que Todos, se eu não me engano, são homens ou mulheres brancos de classe alta. Só onde tem um pouco mais de diversidade no movimento estudantil, né? Que tem né, UNI, não sei o que, lá tem UBS, tem umas mulheres negras, mas a, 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 o movimento estudantil é completamente controlado pelo PCdoB, pelo OJS. Que é, enfim, né, paralisa o movimento e mata as lutas, enfim. Né, então eles colocam essa diversidade ali, a ah, mulher negra, para barrar a luta, do mesmo jeito que o homem branco está barrando do outro lado. né. Enfim. <laughs> e, e, e a UP agora fez um post, né, eu tava vendo o Léo falando, que é, eles têm um número que é, qua, é perto de 70, agora eu vou, vou falar de cabeça, né, 64% das candidaturas que, que a UP construiu são candidaturas femininas, né, e aí você vai tendo esses movimentos, as pretas do PSOL... Então, mas aí não falta uma base de esquerda que tenha mais força, igual PT olhar ter essas bases menores... Mesmo eu que seja de outro partido, eu, porque é um outro partido forte. Big, é, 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 a minha ideia é um pouco essa. É de que é, existe uma necessidade do PT reconhecer que tem uma capilarização que eles não têm, num certo sentido. E de que essa galera é, precisa ser acolhida, escutada e ter suas reivindicações. É, é, anexadas, né? Porque é essa galera... Gente, é, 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 esse é o futuro. O futuro da política é essa galera. E, e as nossas lideranças estão morrendo. Estão ficando velhas. Elas... Precisa dessa transição. As Ideias Podcast. Queria agradecer, Rita Avon pelo... Ó, oh, o quer fazer uma pergunta não, antes de terminar. Corre e aparece aqui. Corre aqui. Eu vou deixar pra ele vir fazer a pergunta eu e ele vai encerrar aqui. Acho bom, vai Achou que ia vida. só assistir. Tá, bom, tá boa. Que eu ia vir no dia que não tinha as duas aqui. Ah, Como é que você tá? É, é, assistindo de camarote, a é, bonita. Tá Pô, tava escutando a entrevista no carro. E assim, eu vi vocês no começo falando o quê? Do PT e tal. E eu concordo muito com aquele ponto em que vocês falam... Pô, PT age muitas vezes como tutor, <laughs> né? Dos pobres, dos pretos ali e tal. E assim, aqui no nosso podcast eu sou o doutor Pirraça. Tem muita gente que, pô, vem em cima da gente. Quando eu convido a Laura, por exemplo... Quando eu convido o Gaio Fato, quando eu convido você. Porque o que, que acontece? As pessoas elas pensam o quê? Fala, mano, é, eles falam de comunismo? Legal. Mas às vezes muitos deles também têm essa mesma impressão quando as pessoas vêm aqui falar de comunismo. Porque às vezes. Elas sempre pensam que pô, eles estão sempre dentro de uma certa zona de conforto ali, falando são peças dentro do jogo que pode se movimentar tanto para trás como para frente, como para os lados, entendeu? O que eu queria te perguntar como aprimorar é esse diálogo entre as pessoas que defendem as mesmas ideias, mas que moram na Vila Madalena e não vivem? A mesma realidade que a gente, porque a gente está falando aqui do PT, a gente está falando do PT, mas muitas vezes quem está na quebrada é essa, essa peça que não pode ir para os lados, não pode pensar muito, saca? Não pode pensar muito. Então ela se vê obrigada a votar sim no PT. Fala, pô, essa é a única opção, eu preciso tirar esse cara aqui e essa é a única opção. E quando as pessoas falam que não tem. É, não tem é, esperança eu tenho esperança porque quando a Laura veio aqui ela falou assim meu existe um castelo existe uma estrutura e a gente precisa derrubar para erguer um novo castelo e eu acho que essa conversa aqui tudo isso que a gente está falando aqui eu acho que a gente está aprimorando esse dia, esse diálogo mas para isso e, e tentando erguer né um, um novo castelo um novo prédio e para isso, eu acho que para que ele seja erguido, a gente precisa é, iniciar bem essa base. Com certeza. Com certeza, boy. O que, eu, o, que eu, o que eu consigo falar é que as peças que se movem em mais direções, elas têm infinitamente mais responsabilidade. Né? Uhum. É, no xadrez, muitas vezes a peça que se move mais, ela vai precisar se sacrificar para que outra peça chegue, em, né? Uhum. Só tem uma peça que pode virar a rainha, é o peão. É, é, se o peão chegar do outro lado do tabuleiro, ele vira outra rainha. E Sim. aí você pode jogar com, você vira uma que se move mais. É permitir, é fazer com que a peça que se move menos possa se mover mais. Então, o que eu estou falando é mais ou menos assim: todo o espaço construído. Por alguém que se pleiteia, se advoga, se, se, se quer é, popular, uhum. ele tem que ser um espaço popular. Sim. Então é entender de que forma essas peças que se movem mais conseguem fazer uma fissura, um rasgo maior no tecido, para que outras peças ocupem esses espaços. Uhum. Né? E aí seja. É, criando bolsa, fazendo evento gratuito que eu e o tio a gente outro dia se meteu numa uhum. é, lutando para que a coisa aconteça num outro sentido, né? E, e, e acho que o ponto central é que a galera que é peça que se move mais tome para si essa, essa responsabilidade, né? Tem essa consciência, uhum. né? de que olha você tá falando de um lugar de, de, de conforto né você é. tá e, e de que forma que você pode é, se isso que você tem para fazer agora é colocar dinheiro então coloca dinheiro no projeto da galera que tá precisando uhum. se você pode dar plataforma você pode faz você uhum. pode ampliar a voz amplias você pode ceder espaço cede é porque é isso que a gente que a gente faz um pouco assim sei lá tem um, um negócio é, super ínfimo, né? Mas é o que eu tô pensando do YouTube, assim, da minha atuação no YouTube. Sim. É que eu não abro um Apoia-se. Uhum. Porque eu sei que se eu abrir um Apoia-se, eu tô tirando apoio de algum outro camarada meu da esquerda. Louco. Sabe? E, e enquanto eu tiver conseguindo segurar a ponta dando aula, tarará, tarará, e, e assim, trabalham comigo Isa e Carol. Uhum. Isa é uma mulher preta... Carol uma mulher branca... É, o, o, os no... o que a gente ganha com o YouTube... A gente divide... Em partes iguais... É, e a gente... E aí... Agora, né? Eu tô passando por uma estafa... Uhum. Uh, eu tô tentando pegar o... Porque assim... Eu, eu tive recente um burnout bizarro... É, de estar tá dando aula e esquecer o autor... O nome, o texto... Assim... E aí eu tô tentando terminar os compromissos que eu tinha todos marcados, que é mais ou menos novembro, é uma agenda até novembro. <laughs> Sim. É, e, e assim que eu terminar, voltar a, a dedicação para esse canal. Uhum. E também porque a, a Isa e a Carol que me ajudam a construir é, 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 um, é uma parte do que entra de grana para elas. Uhum. Né? Se, eu, se a gente para essa grana para, Sim. né? Então, uhum. não, não, isso não pode acontecer. E assim, o apoia-se tal seria uma, uma chance de... Tarará, tarará. Mas eu fico pensando, cara, a Sabrina tem um apoia-se que ela contrata uma galera pra, pra manter aquilo. E com carteira assinada, com férias, tarará, tarará. Uhum. o Ti tem apoia-se, o Jones Manuel tem apoia-se, a Laura Sabino tem apoia-se, o Gustavo... Gaia... Então, se eu sou um canal com um milhão e tanto, abro um apoia-se... É, é, é muita gente que talvez vai me apoiar que podia estar tá apoiando os meus então no YouTube essa é uma coisa que hum. eu tenho feito assim sim legal é, não é legal é o mínimo não legal assim né a sua atitude demonstra muita coisa mas é o mínimo <laughs> é justamente foi foi justamente essa a pergunta que eu fui que eu fiz foi buscando mais ou menos isso Sim, e é, e é entender essas coisas assim, quando a gente monta curso, quando a gente vai dar, qual, qual, que, é, qual que é a parcela de, de vagas que a gente vai é, abrir para movimento social, cursinho popular, pessoas ah, sabe? Sim, sim. Que, que são as pessoas que não acessam aquilo é. de outra forma, né? É, e aí a gente vai fazendo essas coisas, né? Toda vez que galera de escola estadual, movimento social, movimento de partido me chama para fazer as coisas, eu tenho um número de dias bloqueado no mês que eu dedico só para isso, uhum. né? E aí eu vou tentando fazer essa construção, tarará, tururu. Uhum. Porque eu tava apresentando um programa de TV. Sim, sim. Então tinha um salário, né? Uhum. Agora o programa acabou, sei lá o uhum. que que eu... Né? Mas Sim. eu tenho o curso que eu dou, tarará, tarará, então eu vou, vou fazendo isso dentro do que eu posso. Né? E, e Mas tem tenho, tenho essa outra coisa que eu acho que é uma das fundamentais, que é entender que com um milhão de seguidores, nas eleições, é, é, o, ainda que eu não esteja construindo a UP uhum. de perto, como eu estou mais próximo do PCP, uhum o mínimo nesse meu papel histórico nessa minha posição é falar para esse um milhão que me segue olha tem uma galera jovem construindo uma outra coisa que louco. tá aqui tá acontecendo Legal. sabe uhum. porque se o nosso papel é de comunicador a gente tem que comunicar é. né? não e eu acho muito bonito porque eles vivem falando isso poxa eles falam tanto em revolução revolução povo na rua mas se a gente parte para uma revolução, a gente parte para a rua, a gente como a gente vai se posicionar dentro dessa luta que eles falam que é coletiva, entendeu? É. E aí não, não alguns adianta vão de nada ficar... a luta ser coletiva, mas só os outros tomarem tiro. Entendeu? Alguns vão ficar atrás com livros ou com easy e quem vai ser os testas de o, o testa de ferro? Quem vai levar a bala? Entendeu? Então, as pessoas elas ficam muito assim. Eu acho que muitas pessoas que, pô, da quebrada e até mesmo pessoas que assistem o nosso podcast têm muita dificuldade em absorver essas ideias, porque elas começam, elas enxergam dessa forma, saca? E aí, eu falo, falo, não, mano, tem muita ideia ali que a gente tem que absorver, sim, a gente tem que trazer. E eu acho que, e é por isso que, por mais que vários falem, eu vou trazer mais, porque eu acho que isso daqui é um diálogo muito, muito importante. E, e tem essa coisa que é a gente vai se fortalecendo dos dois lados. Sim. E que a galera tem uma certa desconfiança. O dia que essa desconfiança acabar, acabou. Isso. Ela tem que ser mantida. Ela tem que ser mantida é. porque, historicamente, o que a gente conhece uhum. é uma galera que aparece quando, é. quando ganha e que desaparece quando deixou Sim. de ganhar. Uhum. Então essa desconfiança tem que estar de pé full time. Uhum. A gente tem que se manter vigilante o tempo todo. Sim. Até que a gente, né? Mas. Isso é muito doido. A gente vive num tempo de desconfiança generalizada. Uhum. É, eu tava vendo o Galo outro dia falando sobre isso, assim. O tanto de armadilha que tem, né? Uhum. Até você descobrir que o cara é teu parceiro, teu amigo, teu... que ele não tá só tentando uhum. te usar, vai tempo. A gente que vive na quebrada, a gente vive com essa desconfiança 24 horas. A Sim. gente acorda, a gente dorme. Sim. Se a gente vê um cara na rua. <laughs> Sim. A gente fala mano, pode ser um cara que vai atrasar o meu lado ou não sim entendeu? polícia da mesma forma. Então é isso eu acho que a gente tem que aprimorar um pouquinho mais esse diálogo. É, eu acho da hora eu vi transparência no que você falou, entendeu? Eu acho muito louco quando o Thiago vem aqui participar do, do nosso do nosso podcast porque eu acho que a gente consegue, transmitir isso e assim a gente vai tentando aprimorar esse esse diálogo sim e, e construir e construir ah. essa ah. essa base né é. para gente levantar esse castelo que a gente tanto sonha e porque o nosso horizonte é o mesmo é isso não é isso. Uhum. Pô, queria agradecer muito em nome do meu parceiro aqui, Big. Cheguei no final, o chatão chegou no final. <laughs> Ô, cola aqui, você tem que finalizar o episódio, você que iniciou. Beijo do O famoso toma que filho é teu. <laughs> ah, eu quero aproveitar, enquanto ele vai colocando ali, só pra falar que acho muito da hora essa consciência que você tem que assim como você disse é o mínimo que a gente que se diz comunista tem que ter mas é a gente que está tão acostumado com nada né o mínimo vira muito é. mas acho ótimo você ter essa consciência que dentro do próprio meio marxista a gente não vê de divulgar uns aos outros, tá ligado? Porque tem certos aí, né, que, nossa, se não pensa igual a mim, eu não divulgo, finjo que não existe. Sim. Pelo contrário, eu vou atacar, eu vou criticar. Sim. E você divulga todos, e é isso, fortalecendo todos, tem essa consciência do bagulho do apoio-se. Divulga candidaturas de partidos variados, desde o PSTU, ao P, o PCB, enquanto que. Não, tal partido você não pode falar que ele existe, porque é isso, que é aquilo. E, meu Deus, eu vejo que o nosso meio, assim, ele se mata sozinho, ele se. Destrói por conta própria, a gente já é tão pequeno Sim. e já é massacrado por forças tão grandes e tão potentes. Em vez se de a gente. Colocar fortalecer, nosso ego no meio. História cabeludo, um forte abraço, professor. Foda. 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 Amigão da minha vida. Agradecer a todo mundo que ficou na sintonia do nosso podcast, As Ideias. Obrigado mais uma Foda vez. vez Obrigado eu, mais uma vez. Que agradeço. Agradecer nosso patrocinador. Terraço Quitandinha, Vila Madalena passa lá sexta sábado e domingo sempre das oito à meia noite com o melhor do rap do samba rapaziada do galera bet porte aposte com confiança esqueci não tá louca Tá rindo do corinthians ela vai ganhar do fluminense amanhã quero ver sua cara tio certo some o controle aí ó da sua arte a symphonic certo quer distribuir seu som nas plataformas digitais Chegar pesadão procure a symphonic certo tudo que faz o bem Bem bolado tem, bonito. É, vou esquecer não, certo? É. Muito obrigado, família. Até mais. Esse é o seu, nosso podcast. Fala aí, boy. Fica me zoando. Agradecer também, né, mano? Eu vi um bagulho no Google essa semana muito o louco. Você viu a homenagem Ah, da Cláudia Celeste, fez. né? Cláudia Celeste. E, e, e teve da Dinadi, fizeram da Dinadi e é. agora fizeram. Você, você acompanhou? Não. É, saiu, não, saiu não, recentemente. Saiu recentemente. É isso. Big da Godoy. Obrigado, rapaziada. Tamo junto. Os caras foram pra mim. Pera aí, mano. O aí, ali, velho. Tipo, vou falar uma palavra. Tá aqui. Não tem muito filtro agora. Tá pé, minha filha. A agora. Você então, você vai, né? Rapaziada, esse foi mais um episódio, certo? Essa ideia é podcast.